fofo. Filha da mãe. Ai, desculpa. E ela gritando. Ai, tu tava filmando. Mas deu super, irmão. Olha lá, tipo assim, é uma pessoa que eu botei nele. Você tá filmando, né? Quero ver. Ai, parabéns, viu? Arrepiado.
Eu vi a câmera aí, eu fiquei moscando, falei, tá filmando o quê? Ha ha ha!
me assustei. Caralho! Que ódio, cara! Foi pior que eu! Vai, eu num papo 30 horas! Vai, eu num papo 30 horas! Ai, meu Deus. Ai, eu vou partir. Ai, que susto. É ódio. Tá filmando, desgraçado, hein? O cara filmando. Ué, é piada, né, meu? Ah, não! Ai, caralho, que susto, meu Deus do céu. Ai, meu coração saiu. O homem que filmou isso aqui. Ah, é uma pegadinha. Carnívora. Eu não vi. Quantos seguidores já, querido?
pior que ela falou assim, o que, que é isso aqui? Eu não tinha nem visto. A hora que eu olhei. Tava vendo aqui a câmera, eita, o cara tá tirando uma fotografia profissional. También caímos. No apto para cardíaco. Não, eu vi a câmera, eu fiquei tipo, por que você tá filmando? Nós estamos sentados aqui do susto. Nós já saímos para você sentar também. Pode ficar sentado. Ai! Thank you.
Ai, meu Deus! E
E ele fica gravando. Eu nem vi, meu sabe? Viu a árvore? Meu Deus! Não, vai acabar matando um. Ha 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 ha!
Sou pra lá, tu também.